It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Salve, salve, rapaziada! Como é que vocês estão? Tranquilidade, de boa? Aquele abraço com força, é nóis! Tamo junto, rapaziada! Rapaziada, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aí pra vocês a atualização aí desse Veco Highway. Essa atualização tá top, show de bola, já vou falar sobre ela, beleza? Antes de mais nada, rapaziada, eu gostaria de pedir pra vocês, encarecidamente, humildemente aí, por gentileza total, que se inscreva no canal e deixe seu like, que isso aí ajuda demais, beleza? Rapaziada, para estar utilizando o mod aí, né, depois que vocês baixarem, vocês vão ter que extrair, tá? Para extrair, ele vai solicitar uma senha, beleza? E essa senha aí, eu vou estar falando aí no decorrer do vídeo, beleza? Rapaziada, quem quiser saber o motivo de eu estar pondo senha nos mods freeze aqui do canal, eu fiz um vídeo aí falando bastante sobre isso, explicando. Vocês vão entender, beleza? Esse vídeo está na descrição do vídeo aqui também, beleza? Rapaziada, tô rodando aqui no mapa Eldorado Pro, beleza? O mod dessa vez, eu não vou colocar as rodas dentro dele, tá? Vocês usem as rodas que vocês quiserem. Quem quiser usar o meu pack de rodas, o link tá na descrição do vídeo aí, tá? Totalmente gratuito, totalmente atualizado, né? Pra ele não ficar derrapando muito, né? Se tiver na chuva, ele vai derrapar um pouquinho. Se não tiver chovendo, ele vai derrapar um pouquinho mais. Mas a tração, eu acredito aí que eu achei o equilíbrio. Beleza? Não vai ficar derrapando nem muito, nem pouco. Eu consegui trazer aí uma realidade. Beleza? 13 km aqui, rapaziada, vamos ver se nós roda tudo isso daqui, beleza? Na humildade. E é o seguinte, rapaziada, e essa carga aí, o que vocês achou? Tá bonita? Tá top, hein? Granelzona aí, de eixo recuado, combina pra caramba aí com o 8x4 aqui que é o Iveco, né? Olha que carga bonita de tijolo, ó. Imagina você na sua casa, jogando com esse Vecão gratuitamente, com essa carga aqui, só a carga que não é gratuita. Essa carga aqui, rapaziada, ela é paga, tá? Faz parte do meu pack de bitrens e rodotrens que eu fiz pra venda. Ele é baratinho, tá? Custa apenas 20 reais, beleza? Eu super recomendo que vocês comprem esse pack, beleza? Esse pack, ele contém 14 chassi. Pra cada chassi, uma opção de arqueado. E no somando, né, as cargas da granel, dos bitrens 7 eixo, 9 eixo, do 30 metro e das variações a mais de chassi que tem mais lá, somando as cargas, já são mais de 40 cargas. Se você multiplicar 14, que é a quantidade de chassi, né, do reboque, por 40, já são 560. Porém, são mais de 40 cargas. Então, são mais de 560 variações que vocês conseguem montar aí, utilizando aí o meu pack de reboques, beleza? Quem quiser ver mais a fundo, né, quiser ver mais os detalhes aí desse pack de reboque aí, do chassi, das cargas e tudo mais, tem o link na descrição do vídeo aí, onde eu mostrei tudo, beleza? E rapaziada, vamos falar um pouco do Iveco aqui. Primeiramente aqui, eu gostaria de agradecer aí ao Wanderson Ports, beleza? O Iveco aqui, rapaziada, o que acontece? Eu já tinha feito um Iveco e o Wanderson Ports também tinha um Iveco. E ele foi e mandou pra mim. Aí o que acontece? Eu falei assim, eu vou fundir os dois Iveco. Juntei o meu Iveco com o dele e deu nisso daqui que vocês vão baixar. E eu vou deixar os comentários abertos, vocês voltam aí, falem o que vocês acharam, se ficou legal, se não ficou, se ficou bom, beleza? Pode dar a opinião de vocês aí, pode criticar, pode falar o que vocês quiserem, beleza? E é nóis. E é o seguinte, rapaziada, vou dar uma rodadinha aqui, cena rápida, já vou lá mostrar pra vocês da onde que vocês compram o Iveco, tá? Muita gente sabe, né, do modo standalone, mas às vezes muita gente tem um pouco de dificuldade, beleza? Tem bastante coisa ainda pra pegar do Iveco do Wanderson, né? Pra trazer do Iveco do Wanderson, pra ficar mais parecido aqui, né? Que eu juntei os dois. Tem bastante coisa pra pegar ainda. Mas vamos deixar alguma coisa aí pra próxima atualização. Porque deu trabalho isso aqui. Eu tô mexendo nele desde sábado, né? Tô gravando esse vídeo aqui agora na sexta. E isso aqui deu trabalho, viu, rapaziada? Você tá doido. Mas eu desempenhei um trabalho legal aqui. A hora que chegar na versão final, aí vai estar legal pra caramba. E vamos ver. Vamos ver como é que ficou aqui. Falta 6 km. Deixa eu ver se eu chego lá rapidão. É que como é estrada de terra, não deu velocidade, ó.
Subida ainda, ó, não deu velocidade. Deixa eu puxar a marcha, ver se ele anda mais. Ah, é só puxar a marcha que ele não mais, olha lá, ó. Olha lá, 70 por hora e chega rapidão lá, ó. Deixa eu colocar aqui na cinematográfica. Olha pra vocês verem. Olha só isso, cara. Olha, passou perto do cavalo. Tirou uma bela de uma fila do cavalo ali, hein. Olha que vecão top, você tá doido. Olha, 110 por hora na estrada de chão. Será que tá doido ou não? Você tá doido, bicho. Olha, aqui já começa a frear. A entrada aqui é cabulosa. Vou ver se eu faço aqui nessa câmera interna mesmo, que eu curto. Puxei uma terceira. Puxei uma segunda. Nossa, arranhou o câmbio até umas horas. Aqui ele é o eixo... Opa, 8x4. Ele... Qual que é o problema? Ele não esterça muito bem. E pra ajudar ainda eu tô usando a eixo recuado. Ela esterça menos ainda. Olhando aqui no retrovisor, olha lá, eu ganhei um espaço bom aqui, olha lá, ó, ó. Vamos ver no outro retrovisor, olha lá, olha, olha a fina que tirou lá, ó. Ó, qualquer coisa vocês param o vídeo pra vocês verem, ó. Tirou a fina, mas foi que foi na interna. Eu gosto pra caramba de fazer essas entradas assim na interna, é top, hein. Você tá doido. Vamos lá. Ó o barulho do chão. Muito realista, hein. Ó, já entrando aqui, ó, já abriu um pouquinho aqui na... Em cima da grama mesmo, ó. Ó. Deixa eu olhar aqui a interna, tá top. Olha lá, o não vai pegar. Eu só não sei se vai entrar ali, ó. Se não entrar, eu tenho que entrar do lado de cá aqui primeiro, ó. É aqui, ó. Cadê aqui? Ali, ó. Ó, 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 ó que entrada gostosa, ó. Ó, devagarzinho, na humildade, ó, ó, ó. Ó, ó, olha a fila que tirou ela de novo, ó. Você tá doido. Rapaz, gostoso demais fazer essas entradas, hein. Vou pegar aqui da forma mais difícil. Vambora. Pegar um pouquinho aqui na câmera externa, que eu curto pra caramba. O estacionamento até pra fazer na interna aqui, hein, rapaziada. Vamos fazer na interna aqui, na humildade. Se fosse bitreino, eu ia fazer não, porque senão o vídeo fica muito longo. Opa, deixa eu ver se é ali mesmo. Deixa eu dar uma ré. Aí é ali mesmo, ó. Deixa eu baixar meu vidro aqui do lado de cá, que eu vou precisar colocar a cabeça pra fora. Vambora. Olha lá, o adesivo totalmente funcional. Legal, hein, rapaziada, que nós fazemos a gameplay, mostra um pouco dos detalhes, vocês baixem o mod, aí vocês vão ser felizes para sempre. Boa. Ó, ó, que gostoso, ó, que estacionamento gostoso, ó. Tira a cabeça pra fora, ó, ó, ó. E vai que vai, ó. No retrovisor é mais gostoso ainda, ó, de estacionar, ó. Meu webcam ficou na frente. Ficou verdinho, tá valendo. Tô enxergando é nada. Ó, estacionamento gostoso de fazer, ó. Esterçar tudo pro lado de lá, ó, no webcam, ó. Como que eu tô esterçando tudo, ó. Você tá doido. Ficou verdinho, tá valendo. Mas eu quero fazer um estacionamento bonito, ó. Olha lá, ó, ó, ó. E boa. Ó, que estacionamento bonito, hein. Beleza? É, vamos lá então, rapaziada. Deixa eu vir aqui, ó. É... Vocês vão pegar o mod aqui, tá? Concessionária de mods, tá? Porque ele é standalone. E olha que legal, já deixei aqui, ó. Ele no toco, cabine alta e baixa. Aí a cabine baixa aqui no trucado e no 8x4. Porém, qualquer um deles que você clicar, você clica aqui, ó, no mais simples. Deixa eu tirar essa webcam aqui. Deixa eu ver se vai ser cena rápida. Vamos lá. Layout, jogou, boa. É, olha lá, ó. Você consegue fazer qualquer variação. Seja a cabine baixa, a cabine alta, você consegue fazer aqui, tá? O que, que eu fiz aqui? Olha lá, ó. Cabine alta e baixa, olha lá, ó. Vidro amarelo alto e baixo, vidro azul claro alto e baixo, vidro azul escuro alto e baixo, vidro espelhado alto e baixo, e tem mais umas par dele aqui, ó. Aí vocês vai, baixa o mod e testa aí, beleza? O que eu mais gostei foi de espelhado, tá? Vou mostrar aqui as principais alterações para vocês, tá? É, foi adicionado aqui, ó, chassi curto. Esse aqui é o meu, tá vendo, ó, os meus. Esse aqui é o do Wanderson. Tá vendo, ó,
Quer ver? Esse aqui era os meus. Olha lá, o do Wanderson. Do Wanderson. O meu. Do Wanderson. Do Wanderson. Olha lá, o meu. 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 Aí esse aqui também era meu. Os 8x4 era tudo meu. Olha lá, dois modelos. Olha lá, ó, tá vendo? Ó? Um que. Olha lá, tá vendo? Ó, depois vocês baixam aí pra vocês verem. Beleza? Motor, rapaziada. É... Eu coloquei aqui agora. Ele vai ter quatro sons pra vocês aí, beleza? Aí vocês baixem. Câmbios originais DSS. E, rapaziada, vou estar liberando a senha pra vocês agora, tá? Vocês escrevem o que tá na tela aí, tudo junto, tudo minúsculo, tá? É, se der errado, ficar com dúvida, volta no vídeo, dá um pause, beleza? É, sempre quando eu faço a senha, quando eu compacto o mod, eu sempre faço com calma, devagar, eu faço um teste aqui, eu mesmo faço a extração, beleza? Então, a senha tá certinha, essa daí mesmo, beleza? Tudo junto, tudo minúsculo, não vai ter erro, tá? É, deixa eu ver o que mais aqui. Aqui na interna aqui, ó, é, o do Wanderson tá bem mais top que o meu. Mas é, eu não tive tempo, rapaziada. É muita coisa pra fazer. Beleza? É, eu tô com outros projetos aí. Beleza? E é nóis. As cores normais. É, mudei aqui, ó, o esquema aqui da grade, que agora vocês escolhem qual que vocês querem. É, já tinha essas três, adicionei essas duas aqui, ó, um cromado mais fraco e um cinza. Um cinza trabalhado ali numa cor top ali, beleza? Deixa eu ver o que mais que eu mudei. É, aqui o defletor já tinha. É, mexi nos tanques, tá? Foi adicionado alguns tanques. Os tanques que tinha ali não tava legal. Olha lá, ó. Tem mais curto, olha lá, e do outro lado ali tem o que adiciona mais um tanque. Tem aqui o redondo que é de lá do outro lado, lá, tá vendo? Lá, ó, com dois tanques, olha que top. Show de bola, hein? Aí ficou bastante coisa pra fazer ainda, rapaziada, mas com o tempo eu vou fazendo aí, beleza? O que mais que eu fiz, né? Fiz a cabine. É, aqui tem um adesivo aqui, ó, você tem que colocar o para-choque, aí vai funcionar os adesivos, ó. Legal pra caramba. Reformei os adesivos aqui. Tinha alguns adesivos que estavam tipo desproporcional. Olha lá, ó, só adesivo top, ó, show de bola demais, ó, que top, ó. Não foi adicionado adesivo. O que mais que eu fiz? Corrigi os paralamas todos, é, refiz as texturas, né, fiz o esquema que quando você muda aqui o chassi, ela já vai puxar o paralama automaticamente. Antes não tinha isso, olha lá, ó. Tá vendo, olha lá, o do 8x4, olha lá, tá vendo? Show de bola demais. Beleza? Com o tempo eu vou ajeitando mais e é nóis. Deixa eu ver o que mais que eu fiz aqui. E é isso daí, rapaziada. É isso daí. Os climatizadores aqui eu corrigi as texturas também. Olha lá, eu deixei mais top. E não fiz mais nada. É isso daí, rapaziada. E vecão aí do que o Wanderson mandou pra nós, né? Foi feito aí a fundição. Foi fundido. Beleza? E é isso daí. Essa foi a segunda atualização desse veco, né? Segunda, terceira, não sei. Na próxima já vai estar mais top. E eu tô com outros projetos agora, trazer mod pago, mod gratuitamente também, beleza? Mas é isso daí, rapaziada, esse foi o modzinho de hoje. Eu espero ter ajudado e contribuído com a diversão de vocês, beleza? Espero que gostem do Iveco, voltem aí depois do vídeo, é, comentem aí o que vocês acharam, se ficou top, se não ficou, beleza? E é nóis, tamo junto, aquele abraço com força, valeu e fui!